Bom dia, gente. Amanheci hoje com a garganta ruim, muita chuva por aqui. Bom dia, meus amores. Hoje tenho bastante coisa para fazer aqui na casa, gente, porque eu tô saindo quase todos os dias. E ontem chegou o nosso material para começar a nossa construção, só que tá chovendo bastante, então a gente tem que esperar, né, o solo secar antes de começar. E como eu falei, tem algumas coisas na casa para fazer, porque essa semana a gente ficou saindo muito. E foi ficando bagunça por cima de bagunça, né? Então precisamos organizar, vou gravar pra vocês. Eu espero que vocês gostem de mais um vídeo. Não esquece do like, de se inscrever aqui no canal se você não for inscrito. Compartilha com seus amigos. Também ativa o sininho pra você receber as notificações dos vídeos. E o que mais? E me segue lá no Instagram, tá bom? Vai ser um prazer receber vocês lá no Instagram. Vou deixar passando aqui, vou deixar o link também aqui na descrição. É só você clicar que já vai direto, tá bom? Beijo, vamos lá começar nosso vídeo. Tá tudo molhado, gente, por conta da chuva. Agora eu vou botar o lixo lá na frente, que hoje é dia do rapaz recolher o lixo. Tudo molhado por causa da chuva. Olha como tá o céu, gente. Gente, quem vê essa mesa assim, né? Nem imagina como ela tava. Mas eu vou mostrar pra vocês tudo que eu tirei daqui. Olha isso. Tudo pra passar lá pra cozinha. Tenho que colocar essa tábua aqui, que é um quadro, na verdade. Por causa dessa pessoa aqui, ó. Porque Charlotte precisa, né? Descansar, né, Charlotte? Né, Lolo? Ele não deixa Charlotte em paz. Então, até eles se adaptarem, né, a gente coloca assim pra deixar ela ter um tempinho pra ela, né, sossegada. E até, gente, os dois se acostumarem, vai ter que ser assim, sabe, revezando. Porque ainda tá muito cedo também, se eu deixar os dois juntos, gente, é um barulho tão grande e acorda todo mundo, tá todo mundo dormindo. Então, vou botar alguns trechozinhos aí durante o vlog, os dois juntos. Vocês vão ver que eu tava cansado de tanto brincar um com o outro. Mas fazem barulho, né? Então, como tá todo mundo dormindo, vou deixar pra deixar os dois juntos mais tarde, tá bom? Então, bora lá. Agora eu vou tirar tudo que é pra botar aqui na cozinha, né? Coisas pra lavar. Isso aqui, ó. No banheiro. Vou organizar aqui, tá bom? Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't. Bom, amores, já guardei as coisas. Só ficou essa garrafa porque eu vou encher pra botar lá naquela geladeira ali. Onde ele fez xixi? Mas, rapaz, você já deu uma mijada ali, foi? Coisa linda da mamãe. Né, Toy? É lindo, mamãe, é lindo. É lindo, mamãe, é lindo. É lindo, mamãe. Preciso colocar a roupa pra bater. Tenho que lavar esse banheiro, ó. Tá bagunçado, desorganizado, tá sujo. O ralo tá cheio de areia, porque os meninos chegaram da escola ontem com esse sapato da escola cheio de areia. E eu mandei eles lavarem ali. E também tem uma loucinha básica aqui, né? Pra lavar, ó. Tem aquelas pra guardar, tem fogão pra limpar. Então, eu vou fazendo aí conforme der, tá bom? E vocês vão acompanhando aí. E Lolo tá aqui, ó. Né, Lolo? Tá com um pouquinho de ciúme, né, mamãe? Mas tudo bom, né, mamãe? Depois a gente se acostuma, né, meu amor? Ô, minha gente, vocês devem estar se perguntando. E a gatinha? Como é que tá a gatinha nessa história? Gente, a gatinha, ela tá muito assustada. Principalmente com o Toy. Com o Charlotte, ela já tava acostumada, né?
Mas com toy, ela tá, fica toda arrepiada, fica fazendo. Mas também vai se acostumar. Do mesmo jeito que ela fez com Charlotte, quando ela chegou, né? Ela ficou também fazendo isso com a Charlotte, mas depois se acostumou, gente. Depois se acostuma. Mas ela tá bem, tá? E tá buchudinha, né? Então, tem o maior cuidado com ela. Aí, depois eu mostro ela pra vocês. Vamos lá, cuidar das coisas, gente. Eu já falei demais. Saw your face, I knew this love was true. But you already taken, nothing I can do. So I can only imagine how it is to be with you. I can only imagine us both loving through the night. I can only imagine us together side by side. I can only imagine a world dancing in the moonlight. I can only imagine. I can only imagine. Favorite song, my little melody. If we could be a symphony, then we would be a perfect harmony. I don't want to live this way, I really wish we never knew. Out of sight and out of mind, I don't want to be with you. But the next time I saw your face, nothing I can do, I just have to face the truth.
All I want is to be with you. I can only imagine us both loving through the night. I can only imagine us together side by side. I can only imagine we're dancing in the moonlight. I can only imagine. I can only imagine. Então, meus amores, vou ficando por aqui. Ficou faltando ajeitar o meu quarto, lavar meu banheiro lá, dar organizado no quarto das crianças, estender as roupas, porque como tá chovendo, eu vou ter que ir pra laje, mas só tá chovendo, não posso subir. Então depois eu vou estender, quando terminar ali de centrifugar. E vou começar a fazer almoço, mas aí eu gravo, né, pra ficar pra outro vídeo, tá bom? E faltou também varrer a casa, passar pano. Então não tem como... tem coisas que não dá pra me fazer, porque o pessoal tá dormindo. Mas eu vou fazer mais tarde e gravo pra vocês e mostro no próximo vídeo, tá bom, meus amores? Eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo, fique com Deus, Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Tchau!